Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Bom dia, né? Que esse dia vem ser abençoado para nós. Vou começar mais um vlog aqui, né? Eu não consegui soltar um vídeo essa semana por problemas. Está tendo muita queda de energia aqui no Rio de Janeiro, aí a internet também cai, né? Olha só quem tá aqui, pessoal. Olha o Romeuzinho, manhoso. Fica miando o tempo todo. Agora nos meus vídeos vai aparecer bastante miado de gatinho manhoso. Olha, gente, que fofinho. É, manhoso. Então, gente, eu vou começar a gravar um vlog aqui pra vocês. Eu vou dar uma organizada no meu armário da cozinha, que tá bem bagunçado, né? Como voltou às aulas, agora a correria. Eu tô ficando em casa só na parte da manhã, então não dá para gravar muito, né? Que eu tenho que sair para levar a Sofia para a escola. Aí depois eu vou para a loja e lá na loja tá sem internet, que caiu, um caminhão passou e arrebentou o fio da internet de lá, então não tô podendo gravar lá, tô sem internet por enquanto, né? Tô tentando resolver lá, mas o pessoal ainda não veio consertar. Então eu vou gravar para vocês um pouquinho aqui de casa, né? O que der para gravar na medida do possível. E fiquem aí. Ó, gente, aqui tá maior bagunça aqui nesse armário, né? Vou dar uma organizada nele hoje. Não tenho muito tempo, né? Tem que ser tudo correndo. Ali embaixo, ó, tem cerâmica, né? Já dei uma limpada. Aqui, ó, nessa parte aqui, eu limpei, mas ó, deixa eu aproximar a câmera aqui, é porque vai ficar um pouco escuro. Tipo uns negocinhos de ferrugem. Aí eu vou passar. Não sei se eu tenho sifre ainda, vou procurar um sifre ali pra poder passar. Pra ver se. Acho que não tá focando.
Ó, tipo ali tem uns ferrugenzinhos que vai pegando no armário, ó. Ó, nessa parte de baixo, quando tá sujo, ó. Sujíssimo. Porque vai dando ferrugem nesses negocinhos aqui, ó. Aí vai sujando o armário. Ó, gente, eu comprei esses potinhos aqui. É um plástico bem resistente. Eu comprei na Avon. Ó, esse aqui dá pra colocar macarrão. E eles são organizadores, né? Deixa o armário bem organizado. Depois eu quero comprar bastante pra poder não deixar os produtos, né, no saquinho, porque dá bichinho. E esse aqui fica bem mais organizado, ó. Fica tudo organizadozinho. Ó, tem outros aqui. Aí vem esses pequenos, os menores. Aí tem esse daqui, ó, que eu coloquei a aveia, que é maiorzinho. Aí fica bem bonitinho, ó, tipo assim. As coisas ficam bem organizadas, ó. Aí você evita de deixar, ó, esse daqui eu coloquei floco de milho. Olha só que gracinha. E eles são empilháveis, né? Aí você pode empilhar eles assim, ó. Aí diminui o espaço, né? E dá pra botar bastante coisa no armário. São dois, são cinco potes, né? Eu pretendo comprar mais um joguinho desse aqui para poder deixar o armário todo organizado, porque sempre eu deixo os pacotes assim aberto, ó. Aí acaba, às vezes dá bichinho, né? Se demorar, ou, né, até mesmo dá risco de dar barata no armário. Então, eu acho uma boa, né? Eu tenho esses aqui também, ó, que foi também da Avon. Não tô fazendo propaganda da Avon, não, gente. É porque eu gosto dos plásticos de lá. Aí esse daqui é de café. E eu tenho outro aqui de açúcar. Tem que lavar, tá bem sujinho. Tem o de açúcar e tem o de sal. O de sal também eu tenho, ó. Então é bom, né? Sempre botar as coisas nos potinhos, porque, tipo, você vai colocar assim no armário, fica tudo. Tô só dando um exemplo aqui, não vai ficar assim, não. É só pra vocês verem, ó. Os potinhos, né? Fica tudo organizadozinho as coisas e não fica derramando dentro do armário. Pronto, pessoal, na parte de cima já ficou pronto, ó, ficou assim, né? Não ficou do jeito que eu queria ainda. Eu quero bem mais organizado do que isso, mas por enquanto só dá pra ficar assim. Ó, os potinhos que eu falei pra você que eu comprei, né? São dois, quatro. São seis, na verdade. Eu achava que era cinco, mas são seis, ó. Tem. Coloquei feijão, aveia, flocos de milho, sucrilho, fubá ali embaixo. E o grandão lá eu botei macarrão. Aí o arroz ali naquele pote. Biscoito creme crack, farinha de trigo eu coloquei nesse potinho que eu já tinha aqui. Café, açúcar. E aqui nesse potinho eu coloco os filtros de café, porque eu não tenho aqueles potinhos, eu tenho que procurar em algum, não vi em nenhuma loja. Eu coloco nesse potinho aqui. Aqui tem fubá de milho, né? Aqui tem algumas leite, Nescau, papel alumínio, uma batata palha ali no fundo. Aí falta arrumar aqui na parte de baixo, né? Olha a bagunça que tá aqui no chão. Né? Então, os que estavam nos pacotes aberto, que estava derramando no armário, eu já coloquei tudo aqui, né? Agora ficou melhor, ficou mais organizado, mais limpinho. Prontinho, pessoal, terminei de organizar essa parte de cima aqui, ó. Ficou bem mais organizado tudo nos seus potinhos, né? Quando eu comprar mais potes, eu acredito que vai ficar mais organizado. O que que vocês acharam? Deixem nos comentários para mim saber se você guarda os alimentos no potinho também. Aqui embaixo, ó, ficaram alguns pacotes abertos, né? Ali tem mel que a gente trouxe da Paraíba, tem mel de engenho e mel de abelha.
Aqui, o armário tá um pouco vazio, né? Porque nós não fizemos compras ainda esse mês. Então, é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado dessa organização aqui do armário. Pessoal, passando para encerrar o vídeo de hoje, espero muito que você tenha gostado. Não esqueça de deixar seu joinha, se inscrever no canal se ainda não for inscrito, ativar o sininho de notificação para não perder nenhum conteúdo e deixe um comentário aí que eu vou responder com o maior carinho, tá bom, gente? Assistam até o final para me ajudar nas horas, né? Ainda tá bem longe das horas serem concluídas, mas em nome de Jesus vai dar tudo certo, tá bom? Beijão para vocês, até o próximo vídeo.